Quais as principais causas de dor de garganta? Imagine que em um momento da sua vida você sinta uma dor de garganta e queira saber o que pode estar causando essa dor. Esse vídeo é um trailer de um vídeo principal que vai ser estreado no próximo sábado às 18 horas. Se no momento em que você estiver assistindo a esse trailer já tiver sido estreado o vídeo, basta você clicar no link que eu deixo aqui nas descrições e que também eu deixo nos comentários. Pode observar que o primeiro comentário ele está fixado com um link para esse vídeo principal. E esse vídeo vai ser útil para você porque você vai aprender a diferenciar as causas de dor de garganta, bem como você também vai descobrir e aprender quando a dor de garganta é preocupante e pode indicar uma doença muito grave. Dessa forma, aconselho você a assistir ao vídeo principal. E se você ainda não é inscrito em nosso canal, se inscreva, ative o sino de notificações, porque quando esse vídeo estrear, bem como quando outros vídeos forem publicados nesse mesmo nível, para te proporcionar saúde e qualidade de vida, você vai ser notificado. Um abraço!